E finalmente saiu o espelho da redação do Enem 2017. Junto com o espelho da redação saíram lágrimas, porque eu vi que dos 160 pontos que eu perdi da minha redação, 80 foram da proposta de intervenção. Mas o vídeo de hoje vai ser justamente para a gente ver os pontos que eu acertei, os pontos que eu errei, onde eu poderia ter melhorado e, o mais importante, como os meus erros podem ajudar você a melhorar sua nota na redação do Enem 2018. Tá certo, pessoal? Seja bem-vindo, barra-vinda ao Exatas Exatas. Meu nome, vamos abrir espaço para o Humberto Manarino aqui, que é o meu nome, guarde esse nome. E, gente, eu tirei 840 na minha redação. Desses 160 pontos que eu perdi, foram dispersos em algumas dessas cinco competências que a redação do Enem exige. E eu espero que com esse vídeo, mostrando os meus erros, onde que eu poderia melhorar, você consiga aumentar a sua nota no Enem 2018. Para você que está começando a estudar redação, se preparando para o Enem por agora, ainda não fez muitas redações do Enem, o negócio é o seguinte: é uma redação modelo Enem. Tem muitas regrinhas, tem muitos detalhezinhos que não é que estão errados. Se você não fizer do jeito deles, não se adequa ao modelo Enem, entendeu? Não é porque está errado, é porque não se adequa o estilo de escrita, a forma de argumentar, a forma de construir os parágrafos, construir as frases. Eu mesmo eu não conheço quase nada de redação modelo Enem. Eu fiz o negócio no praticamente seja o que Deus quiser. Eu argumentei, mas eu não conhecia muito as regras, os detalhezinhos muito específicos. Então, o que é que eu fiz? Perguntei para vocês. Eu mostrei o espelho da minha redação lá no Instagram e aqui na comunidade do YouTube. Eu agradeço demais a todo mundo que me ajudou. Foram tantas pessoas que não dá para agradecer individualmente, mas você sabe quem é, você sabe que me ajudou. Eu espero que o que eu possa passar aqui para você vá ajudar na redação do Enem 2018. Como eu disse, eu tirei 840 na minha redação e eu acho muito legal até que tenha tirado 840, porque não foi uma nota ruim, mas também não foi uma nota ideal, foi uma nota meio termo. Isso é muito legal porque teve muitos pontos que dá para ajustar. Qual seria a graça de eu trazer? Olha, eu fiz uma redação perfeita. Ano que vem vou mostrar para vocês. Olha a minha redação, nota 1000. E eu acho muito legal que você vá aprender com os meus erros também, né? Então tem muitos pontinhos que dá para a gente ajustar aqui, lendo e comentando a minha redação do Enem 2017. Beleza? Vamos lá. Então eu vou começar a ler aqui com vocês. Para início de conversa, olha só, eu já comecei com um negócio que não é muito legal para uma redação do Enem. Eu achei legal, mas não para uma modelo Enem. Eu botei um título. Não tem problema você botar título. Às vezes é até legal você botar que já, se o título for legal, você já começa com o corretor vai olhar para você, caramba, ele fez um título bacana. Não é obrigatório, mas algumas pessoas recomendam, algumas não. Na verdade, tanto faz. E eu coloquei um título que não foi muito legal, porque eu tentei fazer um joguinho de palavras bem bobo. Ó, Sinais da Decadência, porque era o tema sobre o desafio para a formação educacional dos surdos. E tem a língua de sinais, né, de Livras da Vida. Eu tentei fazer tipo um joguinho de palavras, não é muito legal você fazer isso. Na redação modelo Enem, você vai direto ao ponto. Tirar esse título, na verdade, teria sido a melhor coisa que eu fiz. Olha só, vamos começar agora. A forma como eu aprendi a fazer a introdução, beleza, eu preciso falar isso primeiro. A forma como eu aprendi a fazer a introdução de texto dissertativo foi com a tia Gláucia. Eu lembro dela, no nono ano do ensino fundamental. Ela ensinou o seguinte: que você vai fazer dois parágrafos de desenvolvimento e você vai pegar esses argumentos do desenvolvimento e, de alguma forma, já pincelar na introdução. Ela me ensinou isso. Mas, se você ler todas as redações, nota 1000, que eles disponibilizam na cartinha, não é tão legal fazer isso, não. É mais legal você fazer uma introdução sucinta, dizendo assim: ó, gente, isso é um problema, isso deve ser resolvido. Alguma coisa nesse sentido. E depois, no desenvolvimento, você explica por que é um problema, um negócio mais especificado, sabe? Na introdução, eu tentei pincelar um pouco os argumentos para tentar encher ela, deixar ela mais interessante, só que para o modelo Enem isso não é muito legal. Então a tia Gláucia estava me ensinando uma outra forma para talvez uma outra banca. Para o Enem não é lá tão legal. Então vamos falar, eu vou falar a introdução da forma que eu fiz, mas não deveria ter sido tanto assim, beleza? Vamos lá. A Sinfonia Ode à Alegria, composta no século XIX, eu já errei a data, você não ousa me corrigir na data aqui, foi no século XVIII. Ah, perdeu 100 pontos aí. Não tem isso, né? Assim, ele preza mais pela sua bagagem, não pelo século da composição. De qualquer forma, composta no século XIX, é tida até hoje como um clássico. O que pouco se sabe é que, à época de sua composição, Beethoven já era completamente surdo. Seu trabalho, porém, constitui a exceção da exceção.
Nem todos são Beethoven, e o atual domínio do pragmatismo sobre a beleza no ritmo frenético do século XXI, aliado à falta de investimentos em programas de inclusão e a discursos discriminatórios sobre as supostas deficiências, reforça estereótipos e constitui mais um empecilho na formação educacional de surdos no Brasil. Primeira coisa aqui, o scanner errou, porque aqui era para eu ter colocado, ó, constitui a exceção da exceção, na quarta linha, 2 pontos, ele não pegou o meu segundo ponto, e o corretor achou que eu comecei frase com letra minúscula, e provavelmente me tirou ponto de língua portuguesa por causa disso, né? Eu errei uma virgulazinha na linha 8, porque eu deveria ter isolado. Depois de deficiências, deveria ter uma vírgula. Porque é um negócio aliado a tal e tal, vírgula, reforça estereótipos. Mas o problema não é nem isso. A vírgula, tá, eu errei a vírgula, eu errei a começar a frase com letra maiúscula, mas o principal problema foi uma frase muito longa. Eu tentei usar os argumentos do meu desenvolvimento na introdução e fiz uma frase muito grande. O negócio é que o corretor, o cara que está corrigindo a sua redação, por isso corretor, né, Humberto? Ele está com muita pressa, ele tem que corrigir muitas e muitas e muitas redações. Então se você faz uma frase que ele vai ter que fazer um mínimo de esforço mental para entender, ele já vai ficar com o pé atrás, já vai ficar, esse cara não argumenta muito bem. Eu entendo o que está escrito na frase, mas um cara que está batendo o olho assim pode às vezes não entender, entendeu? Então, o melhor que você pode fazer é... Primeira coisa, eu nem colocaria esses argumentos na minha introdução. Das supostas deficiências, discursos discriminatórios e a falta de inclusão. Essas coisas. Eu nem colocaria tanto. Eu falaria, isso é um problema e pronto. Beleza. Seria o melhor a ter feito. Mas, como eu fiz isso, se fosse eu reescrever essa introdução, eu reescreveria mais assim, colocando mais pontos finais e concatenando mais com alguns elementos de conexão, conectivos, né? Quanto menores as suas frases forem, melhor e mais compreensíveis elas vão ser. Beleza? Então a introdução são esses pontinhos que eu gostaria de acrescentar para vocês. E agora o primeiro parágrafo do desenvolvimento. Eu gostei desse primeiro parágrafo do desenvolvimento. O segundo que tem mais coisa para eu falar. Primeiro é o seguinte. É inegável o fato de que, atualmente, a competitividade regula um estilo de vida cada vez mais acelerado. Traçando um paralelo com a química, em que a velocidade das reações é determinada pela velocidade de sua componente mais lenta, a surdez é ainda interpretada falaciosamente como um elemento de atraso no desenvolvimento do país. Consequência disso é o preconceito de educadores e empregadores frente à demanda dos surdos, muitas vezes dificultando seu acesso ao ensino ou à especialização de qualidade. Uma coisa que eles gostam bastante é que você coloque conhecimentos de várias áreas diferentes. Aqui eu tentei colocar até um conhecimento da área das exatas, que é um negócio que não se vê muito. Falei da química. A velocidade das reações da química é a mais lenta que determina a velocidade. E as pessoas supõem que os surdos são os mais lentos também. Eles estão impedindo de ter esse progresso, que foi exatamente o pragmatismo que eu falei lá na introdução da minha redação. Então, é mais ou menos isso que eu quis dizer. Teve um errozinho de português aqui, frente à demanda. Não se fala frente a alguma coisa, entendeu? A gente fala verbalmente, mas escrito não existe. Frente a alguma coisa. Diante da demanda, talvez, teria sido melhor. Frente à demanda não existe. Não sei nem se ele pegou esse errinho de português, mas é que como eles tiraram 40 pontos da minha competência 1, que é domínio da língua portuguesa, eles provavelmente pegaram umas coisinhas bem, assim, bem chatas. Agora repara na diferença para o meu terceiro parágrafo, o meu segundo de desenvolvimento. Foi diferente o estilo, a forma como eu abordei o tema. Aqui nesse terceiro parágrafo eu estou falando do descaso governamental e a falta de investimento. Olha, nesse mesmo sentido, o retrato do descaso governamental ante a esse problema, ó, errinho de português, é ante esse problema, não é ante a, tá? É ante esse problema. É a falta de investimento em programas de educação inclusivos. Aqui pegou 2 pontos. De 2011 a 2016, eu peguei os dados lá dos textos motivadores, o número de matrículas de surdos em escolas exclusivas caiu quase pela metade. A despeito de o artigo 27 da Constituição Brasileira, não era da Constituição, era de uma lei qualquer lá, não era da Constituição, muita gente botou da Constituição, prever o direito de inclusão dos surdos no sistema educacional. Tá bom, ante a esse problema, errinho de português, mas errinho de português muito pequeno para eles tirarem 40 pontos, e não era da Constituição, mas eu duvido que eles tenham tirado ponto por esse detalhezinho assim. Artigo 27 já está mais do que bom, sinceramente. Qual que foi a grande questão desse meu parágrafo aqui?
O que vocês me falaram e o que eu realmente entendi, o que vocês me disseram, é um negócio que chama... É um negócio que vocês me falaram que se chama marco de autoria. É um negócio dizer que o texto é meu, não é simplesmente um texto expositivo falando de um fato que qualquer um poderia escrever. É um texto meu, falando da minha opinião. Então, ó, quando você estiver fazendo uma dissertação, um texto dissertativo argumentativo, em todos os pontos que você achar que se encaixa, você coloca que isso é um problema. Você tem que deixar muito claro que isso é um problema, em todos os pontos. Se você fizer que nem eu fiz nesse terceiro parágrafo, eu só falei do fato. E numa redação do Enem, dissertativa, argumentativa, não. Os fatos não falam por si mesmos. Pode estar na cara que, beleza, o descaso governamental, os surdos não têm acesso à educação de qualidade. Isso é um fato. Não, você tem que expressar que isso é um problema. Entendeu? Você tem que ser um pouco mais incisivo. Talvez usar lamentavelmente, ou então retrato vergonhoso do descaso governamental. Alguma coisa que marque que é você e que você está indignado. Em todos os parágrafos, se você reparar bem no meu primeiro desenvolvimento, eu já falei que são interpretados falaciosamente como alguma coisa. Então, eu estou expressando a minha opinião. Não é verdade, é uma falácia. Entendeu? No terceiro eu não fiz isso. No terceiro eu só falei o fato. E eu peguei do lado do texto motivador e coloquei aqui. Melhor você falar, não, isso é um problema, isso deve ser resolvido. E lá na conclusão você propôs a resolução, a solução desse problema. Isso provavelmente foi porque eu não tirei a nota máxima na competência 3, que é saber organizar e relacionar fatos e argumentos em prol de um ponto de vista. Porque nesse meu terceiro parágrafo não teve muito um ponto de vista, foi simplesmente jogar o fato ali. Então tem que ficar bem claro o tempo todo que isso é um problema. Você tem que expressar a sua opinião, você não vai usar a primeira pessoa, mas você vai expressar, vai insinuar que isso não é legal. E que, na conclusão, você vai realmente sugerir uma forma de solucionar isso, que é a sua proposta de intervenção. Então foi provavelmente por isso que eu não tirei nota máxima, tirei 180 na competência 3, e a competência 4 é saber concatenar as ideias. Você usar mais conectivos, por exemplo, dessa forma, nesse mesmo sentido, no parágrafo, nesse parágrafo eu usei, né? Nesse mesmo sentido, é uma forma de conectivo, para você conectar as ideias. Usar mais disso. Em vez de escrever uma frase muito longa, tá com um ponto final no meio e conecta essas ideias com assim, dessa forma, nesse sentido, diante do exposto na conclusão, por exemplo, sempre você deixar o mais claro e o mais mastigado possível para o seu corretor. Não, é claro, tratar ele que nem um, sei lá, e falar, ah, formação educacional dos surdos. Aí no aposto, pessoas que não ouvem. Não, você não vai fazer isso, porque ele vai se sentir que você tá chamando ele de idiota, né? Mas pontos finais são legais, usar mais conectivos para que fique mais claro essa conexão das ideias, para que você acerte também a competência número 4, que é a de concatenar as ideias. A competência número 2, que é de usar pontos de várias áreas do conhecimento, eu tirei a nota máxima, provavelmente por causa do Beethoven, falei do Beethoven, falei da química, de várias áreas do conhecimento, então isso conseguiu agregar, achei legal. Mas, beleza, agora vamos pro ponto em que foi a vergonha, né? Em minha defesa, eu não tenho nem como me defender, né, com essa proposta de intervenção. Calma que eu vou mostrar para... Em minha defesa, eu não faço muitas redações modelo Enem. As redações modelo Enem que eu fiz foram do Enem 2016 e do Enem 2017. Tá? Em minha defesa, eu não faço redação modelo Enem, então eu não sabia, até vocês me explicarem anteontem, que eu deveria fazer isso na minha conclusão. Vocês querem ler a minha conclusão, né? Minha conclusão foi vergonhosa. Mas tá, futriqueiros, eu vou ter que ler, né, o título do vídeo, lendo e comentando minha redação. Realidades alarmantes como essa urgem por uma mudança. Urgem uma mudança, não é por uma mudança, tá? Errinho de português aí. Mas é o que eu disse, foram errinhos de português pequenos. Não merecia ter perdido 40 pontos, eu acho, pelo menos. Realidades alarmantes como essa urgem uma mudança. Cabe ao Estado fazer valer a Constituição, mas, antes de tudo, cabe à população exigir os seus direitos. A criação de movimentos em prol da visibilidade dos surdos e a consequente denúncia dos atuais problemas de acessibilidade são os principais passos rumo à inclusão. A popularização do tema e a tomada de consciência são de vital importância para se mudar a realidade, pois nem todos são Beethoven, mas todos têm o mesmo direito de expressar seus talentos únicos e superar preconceito. Basicamente, a minha proposta de intervenção foi: o povo se vira! Né? Em outras palavras, em palavras mais simples, foi: o povo se vira. Cabe ao Estado valer a Constituição, mas o povo que tem que se virar.
né? Eu falei, povo, ó, foi a campanha de visibilidade dos surdos. Não é isso que eles querem. Eles querem um negócio bem lead. Tô fazendo jornalismo, agora eu vou falar lead. Lead é o quê? Quem, o quê, como, quando, onde e por quê. Ele quer um negócio bem especificado. As três perguntas, na verdade quatro, que você tem que responder na conclusão é: quem vai fazer isso? Que moto é aquela lá fora? E isso, pode ir, vai embora, para de fazer barulho. Isso. Quem vai fazer? O que vai fazer? Como vai fazer? Três perguntas principais. E uma coisa que você pode incluir também é: por quê? Quais são as consequências disso para a sociedade? Eu não fiz nada disso. Eu simplesmente falei, ó, povo, se vira. Porque eu não sabia fazer uma conclusão modelo Enem. Então é o seguinte, que eu vou falar com você aqui agora. Eu não vou falar nada dessa minha conclusão. Minha conclusão tá assim. Tá um lixo. Pro Enem, tá um lixo. Então olha o que você vai fazer. Você vai reescrever a conclusão da minha redação do Enem 2017. Aqui nos comentários. Eu quero que você reescreva essa conclusão o mais modelo Enem possível. A redação que tiver mais likes, então é importante que você vote nas conclusões das outras pessoas. A conclusão que tiver mais likes vai ganhar o quê? Um abraço! Você não quer um abraço? Você quer ganhar coisa? Coisa material? Meu Deus, que ganancioso barra gananciosa. Não, só quero dar um abraço. Você não quer escrever se for só um abraço? Então tá, eu dou um objeto também. Olha só o que, que eu vou fazer. Olha só. A conclusão com mais likes vai ganhar uma caneca Exatas Demasiado Humanas. Uma caneca do Exatas Exatas, né? Tá rolando um sorteio dessa caneca lá no meu Instagram. Vai ser até o dia 2 de abril, então ainda tá rolando o sorteio. E aqui também, com mais likes, a conclusão com mais likes. Então faça uma conclusão super top, vote nas suas favoritas aqui nos comentários e torça para ganhar a caneca Exatas Demasiado Humanas. Tá certo, pessoal? Eu provavelmente tinha mais coisa para falar aqui, mas eu acabei pulando várias etapas. Vamos ver. Isso, na conclusão você deve retomar o fato, e agora mais explicitamente, de que isso é um problema. Isso é um problema e deve ser resolvido. E como vai ser resolvido? Eu comecei a minha conclusão aqui de uma forma um pouco mais modelo Enem. Eu falei assim, ó. Diante do exposto, fica evidente que o acesso dos surdos à educação está longe do ideal. Assim, é indispensável que se tomem medidas para resolver esse problema. O assim é um elemento conectivo. Botei um ponto final aqui. Se fosse Humberto do passado, eu simplesmente falaria está longe do ideal e é indispensável que se tomem medidas. Não. Assim, é indispensável que se tomem medidas para resolver esse problema. É um problema. Esse problema, mais especificamente. Quanto mais mastigado, mas não óbvio, estiver para o seu corretor, melhor. Um pouco mastigado, mas não ridiculamente fácil, porque senão ele vai se sentir um besta e vai baixar a sua nota. Não? Tem que ser na dose certa. Na dose certa, você chega ao corretor. Aqui, ó. Fala no ouvidinho, ó. Vamos resolver esse problema. Chama no probleminha, corretor. Né? E não é difícil, sinceramente, escrever uma redação do Enem. Depois dessas dicasinhas que eu fui aprendendo com vocês, eu acho que a minha redação do Enem 2018, sim, eu vou fazer o Enem 2018, vai ser muito melhor, porque agora eu sei as regras do jogo. E eu ainda vou receber, eu já recebi, na verdade, uma apostila de redação da minha colega lá do Instagram, a Vem Pra Mim Medicina. Ela me passou a apostila que ela fez, tem umas cento e tantas páginas, com várias dicas de temas e de forma de escrever redação. Eu agradeço demais ela. E eu recomendo também, se você está procurando alguma apostila de redação, vai lá no Instagram, Vem Pra Mim Medicina. E eu vou usar isso, com certeza. Eu espero que a minha redação do Enem 2018 eu chegue aqui lendo e comentando minha redação nota 1000 do Enem 2018, ano que vem. Beleza, gente? Comente a sua conclusão para minha redação, tudo rimando, do Nietzschezão, aqui para ganhar a caneca Exatas Demasiado Humanas. Fui!